obrigada a todos vocês por terem vindo ao nosso parque. Espero que todos vocês se divirtam bastante, ouviu? Pouco não, muito. E vamos falar um pouquinho da gente também, né? Que a gente pode fazer o que quiser com a nossa vida. Podemos viver aceitando tudo que vem. Podemos reclamar o que nos acontece. Podemos ver a vida com alegria, com desânimo ou até com indiferença. A escolha é nossa. Eu prefiro viver a vida com alegria, porque é ela que me dá a oportunidade de amar, de trabalhar, de brincar, de olhar para o céu, para a natureza, de ver meus baixinhos, de ver o meu público. Enfim, viver. Você que fica reclamando do destino, por que não dar uma ajudazinha olhando a vida de uma maneira mais positiva? Tente concentrar sua energia nos prazeres da vida e não nas coisas chatas, ruins. Se você está sentindo solidão, chame os amigos lá para almoçar, para lanchar, para bater um papo, para conversar, para sair. Está enjoado de sempre fazer aquela mesma coisa? Saia por aí, toca numa árvore, respira fundo, saia assim para passear. Se tiver mar por perto, é melhor ainda, porque mar tem essa coisa legal, né? Essa energia boa. Água do mar eu acho que é um santo remédio, nossa, para tudo. Se estiver se sentindo sem energia, se estiver se sentindo assim mal, down, acabado, arrasado, aí só tem um remédio. A gente pode ajudar você. Fica aqui com a gente, aqui no nosso Xuxa Parque, para receber essa energia. Essa energia de quem fez a escolha de viver a vida com alegria. Eu e toda essa galera aqui do Xuxa Parque, né, gente? Não é por nada não, gente. Essa alegria não acontece por acaso, nem em qualquer dia. Só acontece ao sábado. Se a grana encurtou, se aquela roupa encolheu e o trânsito engarrafou, se alguém te derrubou, se der um bolo em você, se algum lance te preocupa, te deixando na deprê, não esquente a cabeça, esqueça, liga a TV, sabe por quê? O pior é sábado. Se você se ferrou na prova de português, se por isso te cortaram a mesada do mês, se você tem um problema e tá ruim de resolver, se liga no Xuxa Parque, vem gritar chuveiro. Quando a gente é pequeno, quando a gente é baixinho, sei lá, as coisas cheiram diferente. Vocês podem ver, vocês que estão crescendo, vocês que são adolescentes, vocês que são adultos, já sentiram que a infância tem um cheiro diferente. Mas sábado e domingo também, o domingo principalmente tem um cheiro diferente. Agora o sábado a gente também está incrementando, né? Tem cheiro de parque, tem cheiro de pipoca, tem cheiro de salada mista, tem cheiro de ginástica, né? Tem cheiro de muita brincadeira. E vocês sabiam que nós vamos começar agora o nosso programa mais cedo, a partir do dia 6 de julho? Galera, nós vamos ganhar uma hora a mais. Vai ser agora das 9 às 30, a partir do dia 6 de julho. Não esqueçam, hein? Tá vendo? Isso que dá quando a gente se encontra, o que a gente faz? A gente começa a rir, fica boba, chuta o pau da barraca e começa! Vamos lá no nosso grito de guerra, galera!
pro povo e a pova que tá em casa. E as palmas, as palmas. E não é nenhum outro programa que tenta imitar, não. Você tá no verdadeiro. Aquele que é copiado, imitado, mas nunca igualado. Ah, malandro! Você vai brincar. Nossa, hoje nós temos tantas brincadeiras, além do Superação, né? Que vai definir, sempre acabou confirmando, definindo o nosso placar. Temos também o Xuxa Hits, que tá lindo. E pra começar, nós vamos fazer uma brincadeira legal. Quem vai ganhar nessa? Quem é melhor? Menino ou menina no Segura Pião! Pião, hein? Piãozinho! É a nossa brincadeira de agora, o Touro Mecânico. Quem ganha? Fiquei bem caladinho quando você morreu. Quem ganha? Ai, eu sou dente de leite. Aí tem que ficar segura. Pode parar que ele já sabe. Ele já virou esse televisão, já virou até caindo, né? Quem fica mais tempo é que ganha, hein? Vai tu? Qual é teu nome? Bruno. Bruno. Senta lá, Bruno. Cadê o negocinho pra eu marcar? Bruno. Senta, segura bem, tá, Bruno? Bem mais pra frente, um pouquinho mais pra frente. Aí. Segura na boa. Bruno. Se sorta, sorta mesmo, porque agora... Segura, pia! Segundos, Bruno. Agora, menina. Subiu aqui, ó. Só 5 segundos pro Bruno. Qual é teu nome? Célia. Célia. Vai lá pra frente, vai lá pra frente. Segura, hein, Célia. Atenção. Vou ficar por aqui. Não, eu não. Segura, pia! Pião, hein, piãozinho? Caiu. Quanto? 2 segundos? Ô, Célia, 2 segundos. Bruno tá ganhando. A Mauri, vai lá, Mauri. Do outro lado, Mauri, do outro lado. Aí a cabecinha dele, aí. Segura bem, hein, Mauri. Atenção, vai. Segura, pião. Quanto? 8 segundos até agora. O Mauri tá ganhando. 8 segundos, mas só 8 segundos, gente. Érica. Sobe aí, Érica. Érica, se segura mais, Érica, pra ver se você ganha 8 segundos. Será que consegue mais de 8? Segura bem, segura bem. Atenção. Segura, pião! Olha que nem no chão. Da plateia. Menino e uma menina. Que seja bom, hein? Pião e pião, hein? Vem. Qual é teu nome? Simone. Simone. Aquele lado ali, Simone. Aí. Aí, pode subir, Simone. Vamos lá, Simone. Segura, hein, Simone. Segura, pião. Eita.
agora. Será que tu ganha da Simone, Márcio? Ih, deixa eu ver. 19 segundos ela fez, hein? 19. Segura bem. Ele tem cara de ganhar da Simone, gente? Ela fez 19 segundos. Mulheres. Homens. Vai ganhar, Márcio? Vamos ver se ele passa, hein? A Simone foi boa, né? Assim, segura, pião! Galera. Quero mandar um beijo pra Andréia, que tá ali, a minha tia, tá bom? Pra minha irmã, que tá aqui. Valeu, Márcio. Parabéns, viu? Quer beijo, então tá bom. Olha, e é tu? Que filme! E beijo pra quem? Pra toda a minha família, pra... Queria agradecer pra ti, a Deus e pra Andréia, especialmente pra você. Obrigada, gata. Valeu. Puxa vida, hein? Ai, gente, como é bom isso. Como é bom isso. Ai, é muito bom, eu queria ter um na minha casa, assim, da pessoa. Maria, prepara meu café que eu acordei. Zezinho, venha brincar comigo. Olha que coisa boa. Botei isso na casa toda, e aí? Olha, querido, gente, olha aqui, ó. Chu, 10 anos é muito pouco, queremos comemorar muito mais. Academia Estudiar Caxias, Rio de Janeiro. Muito bonito, obrigada. Gente, depois eu vou ler os outros cartazes. Porque agora nós temos uma atração bonita, bonita. Mas antes de chamar a nossa atração, eu quero chamar uma pessoa que, que já é uma super atração. Ela, onde essa pessoa aparece, assim, já é um wow, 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 entendeu? É o wow, wow, wow. Ele é Beto Carreiro. Uhul, Beto Carreiro, Wold. Wold. E Betão. Bonito, hein, Beto? Vamos sentar aqui, né, Beto? Vamos sentar aí, ó. Aproveitar que vamos sentar aqui, ó. Né? Bonito o banco, hein? Beto, vocês estão aqui no Rio. É a primeira vez que você vem no Rio, não é, Beto? É a primeira vez, Xuxa, que nós trabalhamos no Rio de Janeiro. Estamos na Praça 11, mas também estamos lá no, em Santa Catarina, na Beto Carreiro, esperando por todos vocês. Santa Catarina, Beto Carreiro World, World. Mas aqui é a primeira vez. Por que você nunca tinha vindo ao Rio? Você vem, já foi em todo que é lugar interior de São Paulo, tudo que é lugar de Minas, interior de Minas, tudo que é lugar, e tudo que é lugar já A gente tinha. Já se encontrou em tantos não lugares é? Por esse Brasil afora. Por que não, mas Rio? O Rio de Janeiro não tinha espaço e, felizmente, agora é a prefeitura... É, nos cedeu, nós apenas não viemos antes por falta de oportunidade. Agora o prefeito da cidade nos cedeu o espaço para trabalharmos, mostrar o nosso trabalho no Rio de Janeiro. E o Rio de Janeiro te recebeu com os braços abertos? Meu Deus do céu, é um dos povos mais alegres do mundo. Tem aí o nosso carnaval. E é quando o show, Beto? Olha, no Rio de Janeiro a temporada é curtíssima porque nós temos que voltar a Beto Carreiro World. No Rio de Janeiro é sexta, sábado e domingo. 4 sessões no domingo, 3 no sábado e a temporada é curta, precisam aproveitar. E tem de tudo, Beto? O Xuxa é um espetáculo diferente, é um dos teatros de Beto Carreiro. Na Beto Carreiro nós temos 7 teatros. Vocês vão ver um dos teatros de Beto Carreiro, que é o circo. Mas é um circo do futuro, um circo totalmente diferente. É um circo que eu gostaria que vocês vissem e pudessem julgar. E esse circo, você tem absolutamente tudo? Tem bicho, tem tudo? Tem... Vocês vão ver Beto Carreiro enfrentando ferozes leões, 6 ou 8 leões. Enfrentando os crocodilos de verdade, não de brincadeira. Uau, Beto Carreiro, a Xuxa prometeu entrar na jaula do leão.
e mostrar que realmente ela é poderosa e é uma domadora. Só rock, só rock, só rock, só rock pro Leozinho. Que isso, Betão? E olha, tem bichos, tem muitos bichinhos bonitos. E tem chimpanzés, cavalos, muitos cavalos. Chimpanzés também, cavalos lindíssimos. E a Xuxa vai nos prestigiar esse final de semana. Vai assistir, né? Ué, tem um tempinho eu tô lá, eu tô doida pra ver. Porque eu quero conhecer mais profundamente o trabalho. Eu até podia depois trazer um VT, Xuxa, pra você, de um animal muito lindo, mas como era difícil trazer até aqui, era difícil ele andar pelas ruas do Rio de Janeiro, porque ele é um bebê ainda, né? E é enorme, ele pesa quase 1000 quilos. Então, eu trouxe um VT para vocês verem. Querem ver? Eu quero. Querem ver? Olha, então, Yenda, Mr. Yenda. Entra o baby, baby. Ali está o VT. Gente, o bicho de verdade, gente. Que VT que nada, olha lá. Essa era a grande surpresa para a Xuxa. Mr. Yenda, how are you? Baby! Ui, sentiu. Esse é o baby. A gente gosta baby. De brincar. Ai, eu nunca toquei no elefante. Ai, gente, espera. Baby elefante. Tem okay. Lacinho no rabo. Ela quer uma maçã. Ela quer uma maçã. Vou dar uma maçã. Essa é a última, hein? Ela não pode ver maçã. A ok. Vai, Tânia. Acabou. Esconde. Tira. Tânia? Não, não. Cumprimentando o público. Não, acabou a maçã, Tânia. Acabou. Não vai ter mais, não. Não vai mais. Tânia, vamos trabalhar. Agora ela vai dançar. Acompanha a Xuxa ela dançar. Acompanha ali, ó. Oh, não, acabou. Olha o lacinho dela, gente. É a dança da garrafa. São Paulo da garrafa. Quantos meses ela tem? Ela tem 2 anos e 8 meses. Oh. Tânia, acabou a maçã. Acabou. Olha, ela fazendo a classe. Xuxa e Baby. Chega pra lá. Não, não tem mais. Ela quer falar no microfone. Chega. Gente, é peludo, tem uns pelinhos assim, olha aqui, assim, um aqui e outro ali. Cheira que nem a cachorro. Eu like, Xuxa. Sério? Like. Agora, olha, vai sentar. Ela vai sentar. Ela vai sentar. Xuxa. Que lindo, Beto! Gostou? Tânia, acabou a maçã. Acabou, só depois. O Xuxa, o apelido é Baby. Nós vamos fazer um concurso para achar o nome do Baby. Ela tem vários apelidos. Ela vai. A gente gosta de brincar de circo. Olha, gente, ela vai deitar. É uma maçã? Uma maçã. Okay. Okay. Ela okay. Vai deitar. Oh, meu Deus! Acabou. Agora? E agora? A linguinha. E agora? Tem outra maçã? E piripiri. Ela... Dá pra tocar? Ai, okay. Oi, Tânia. Vai. Opa, Tânia. Me larga, Tânia. Larga, Tânia. Tânia, pega a Xuxa. Vai pegar a Xuxa, não eu. Vai pegar a Xuxa, peraí. Olha, eu vou dar, ela quer mais uma cenoura ou uma maçã. Tem uma maçã ainda? Aqui, ó, tá na mão. A Xuxa vai dar uma maçã e ela vai me soltar. Pelo amor de Deus, Xuxa. Tá logo a maçã? Aqui, pode Tânia, botar Tânia, na boquinha Tânia. Dela. Tânia. Não, não sou. Obrigado, Xuxa. Você me salvou a vida. Salvou a minha vida. Ai, vai pra lá. Guri, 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 guri. Ai, guri, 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 guri. Guri, guri. Ai, guri, Tânia, eu vou fazer a pergunta. E ele só você fala alemão com ela, gente. Kang
Dankeschön, Dankeschön. Você gosta de trabalhar? Ela não gosta de trabalhar. Não gosta de trabalhar. Não gosta. Que olha o olhinho dela, gente. Ai, ai, linda. Ai. Olha, Tânia. Tânia, por favor. Por favor. Tânia. Tânia. Não. Não vai. Não, por favor, Tânia. Vamos deitar. Não. É o combinado. Eu combinei com você. Você tem que deitar. Não? Não quer mesmo? Xuxa. Oi. Arruma alguma coisa pra ela deitar, Xuxa. Aqui, aqui, aqui. Aqui, Tânia, olha, aqui, vem cá. Aqui, olha. Baby, baby, olha, baby. Olha. Agora deitou. Xuxa, senta aqui. Espera. Xuxa e baby. Xuxa e baby. Pode ficar à vontade. Xuxa e baby. Oh. Ela tá gostando do auditório, não quer ir embora mais não. Baby, baby. Ai, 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 Tânia. Ai, que linda. Epa. Ai, que linda. Olha, ela tem cabelo. Gente, dá um close aqui nela, olha só. É peludinha. Ela entrou o elefante enquanto é baby. Xuxa, ela é toda peluda. E depois vai ficando adulta, né? Ela ainda, ela corresponde a uma criança de 2 anos, mais ou menos. Gosta de brincar, gosta de comer maçã. Essa é feira. Esse é o cachê. Mas, Xuxa, a história dela, um circo muito pobre. Ela... Cheirosa? Gente, cheirosa. Que máxima, é de verdade, gente. Vou mandar ela para sua casa. Tá? Tá? Um beijo, Tânia. Um beijo no misteriano. Opa! Up, up. Já vai? Já vai, Tânia? Ô, Xuxa, sabe Oi. Quantas maçãs... Pera, quantas ela maçãs vai... ela come? Tá, pega. Vem. Pick it up, pick it up. Ela dá um There travesseiro pro domador. Aqui, aqui. Tânia. Ok, ok. Down, down. Sleep, sleep, sleep. Sleep, sleep. Ah, ok, ok. Agora. Tira, senão não trabalha mais. Ô, Xuxa. Oi. Você sabe a história da Baby? Não. Ela era de um circo, nasceu em um circo muito pobre. E o circo não tinha como alimentar, porque ela come 150 maçãs por dia, 10 quilos de cenoura e 42 pés de alface. Então o circo é fez um bercinho. É vegetariana, né? Ainda dizem que fruta não engorda, né? Ela, o circo fez um bercinho e colocou na porta da minha casa e eu adotei. Estou com vontade de mandar para sua casa agora. O que você acha? Ai, ok. Quer ir lá para casa, Tânia? Quer? Eu vou mandar. Quer sair do inferno, quer do Bad ca... Road e pro céu da Barra? Vou mandar para casa da Xuxa? Vou mandar. Ela agora... Ah. Agora, ela gosta de tocar música, Xuxa. Se tivesse um piano, ela gosta de tocar piano, não tem? Você tem uma gaitinha aí, Xuxa? Vê a coisa que você tem, Xuxa. A Xuxa tem uma gaita. Ok. Pick it up. Pick it up. Pick it up. Não, não, minha mão, não. Pick it up. Ok. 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 Agora. Chega? Acabou a música. Aí, ela ganhou, a Xuxa vai dar uma perinha pra ela. Uma pera. Ô, Xuxa, ela toca outros instrumentos também. Tem algum instrumento mais na casa? Aí, aí. Ó, aí. Um bumbo. Aqui, ela vai aqui. Tocar bumbo. Pode dar, pode dar. Gente, que máximo. Oi, Tânia. Ela vai tocar bumbo agora. O auditório acompanhando. E é forte, hein?
Betânia. Opa. Vai. Da hora. Agora, Sim, ela vai Betânia. Agradecer, mas ela gostou muito da Xuxa, hein? É, né? Tô vendo que você vai. Ela vai é pra sua casa. Eu vou botar num berço na porta da sua casa. Lindo, Tânia. Obrigada, Tânia. Tanchen, thank you. A Xuxa gosta muito de animais, agora vai ter um elefante em casa. Ai, que linda. Tchau, Tânia. Cuidado com a caixa de som da Rede Globo, querida. E no Beto Carreiro, World World, tem muito mais que é em Santa Catarina, né? Essa é uma das 47 atrações. E a Xuxa conhece quando não existia, porque ela fez um filme lá. Não existia nada com os Trapalhões. E hoje está bonito o parque, eu espero por vocês, por você também. Obrigada, Xuxa. Beto, adorei. E muito obrigado. Adorei a Tânia, obrigado. O Baby aqui, adorei a sua visita. Eu vou mandar para sua casa. Oh, olha que eu não devolvo, hein, tu vai estar arriscado. Obrigadão, Beto. Obrigado a você. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau. Beto Carreiro, chata. Legal, né? Que chupimpa, galera. Que legal. Gostaram? Eu também adorei. Agora a gente já tem um pequeno intervalinho para fazer um pi, para comer uma maçãzinha que nem a Tânia, e a gente volta, ok? E a partir do dia 6 de julho, nosso programa vai começar às 9 horas da manhã. Também não esqueça isso, ok? Vou lembrar sempre vocês. Intervalo e a gente volta. Beijão. Alguns cartazes agora que nós já sabemos que as meninas ganharam. Que tal aquela lá, Felipe? Xuxa, permita que eu abrace. Este é o meu grande sonho, além de conhecer seu camarim. Te adoro, Dani. Tá bom. Alô, bota. Lá do estúdio A. Estúdio A. Ah, lá atrás? Vai lá atrás. Então vai lá. Qual é? Qual que tu pegou? Deixa eu ver qual que tu pegou. Mostra lá, Felipe, na câmera. Pluga da toma. Ih, Xuxa, aproveita. Muito a vida e curta cada minuto de felicidade, mas lembre-se que a vida não é feita apenas de vitórias. As derrotas existem para amadurecermos e criarmos experiência. Realize o nosso sonho de tirar uma foto com você. Aí não dá pra ler o nome das pessoas que já tapou o outro ali. Beijos de suas fãs Tayana, Thaís e Vanessa. Ó, garoto, eu tenho que usar óculos pra ficar lendo esse negócio, tem muito longe, viu? Ah, tem muitos cartazes, gente. Mostrem todos os cartazes. Esse eu já li, esse daqui. Mostrem todos os cartazes, assim, gente, que não vai dar pra eu ler todos, mas dá pra eu agradecer todos, viu? Obrigadão, gente. Super obrigado vocês terem vindo aqui no nosso parque. E o nosso parque ainda não terminou, não. Vamos mudar de roupa, vai ficar um climão com DJ, com You Can Dance, com muita música, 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 música. Porque agora é Xuxa Hits, Xuxa Hits, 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 H